Tinha apoio. Já podia ter dado a bola logo ao Pongol. Tiero. Tiero. Joga atrás em Orlando. É, parece-me cá aqui. Atenção à Académica. Mais posse claramente nesta segunda parte. É. Segura. Tocar de imediato em Tiero. Rafael conseguido anular a velocidade dos homens da frente de Coimbra. Cruzamento de Sogu. Novamente Matias Fernandes. Agora a perder a Pedro Mendes. Recupera Tiero. Novamente Tiero. Mas vai lá retificar o novo recruta dos Leões. Passo muito complicado. Para a zona central do terreno, lateralizado. Sim, com muita força ainda por cima. É isso, apanham a bola. Se o jogador da Académica domina bem a bola, pode sair numa transição. É, o Lito poderá ser importante também no esquema da Académica, neste jogo, nesta fase do jogo. Tiero. Mas uma Académica com... É completamente com diferente. Fez bem Berger, limitou-se a jogar ali na expectativa. Tiero. Tiero, nesta segunda parte, é um jogador completamente diferente da primeira. Agora o pontapé bem na ressaca. A primeira de Tiero, ganês. Sem cerimónia, como aqui aconteceu. E com o pé esquerdo, é um jogador que tem feito bons jogos. Vira outra vez a equipa da Académica, agora Tiero no contra-ataque. Agora Tiero a ganhar muito bem sobre Miguel Veloso. Muito mais rápido Tiero. Cris. Vukcevic continua muito peixoso. Um choque. Procurar tirar partido da sua velocidade, da sua... Porque os seus adeptos no estádio Cidade Pia. Tiero, grande pontapé na barra. Bem, Tiero, uma bomba. E a bola na barra da baliza de Rui Patrício. Ele estava 2 metros à frente da linha de golo, esticou-se, não chegou lá e a bola bateu com um grande estrondo e foi parar às mãos do guarda-redes. Rui Patrício. Bem, que bomba de Tiero. Mas a bola não entrou. Não. O golo, mas... Porque senão o Pablo Alves podia ver o outro amarelo e ir para a rua. E pelas indicações de Paulo Bento, mal a bola foi fora, deu uma sensação que ele não gostou nada de que os jogadores do Sporting demorassem tanto tempo a colocar a bola fora das 4-1. Pedro Costa ainda levantou os braços neste pontapé de Tiero. Não, mas não foi... Lena. Que é para Tiero este internacional ganês. Era isso. I forgive you for all the shit that I lived through. It wasn't all your fault, homie. You got caught into the same game I fought. Get on great loss. My big brothers and so many others I saw. I'm just glad we got to see each other. Talk and re-meet each other. Save a place in heaven till the next time we meet forever. Já é uma segunda, terceira possibilidade que tem a Académica de contra-atacar. Um jogo partiu-se um bocadinho. A verdade é que Tiero aqui tem uma boa situação para fazer um teste de finalização. Tendo ele a que ser a parte de contra-atacar. Lindo, mas é precisamente Tiero a virar. Estava a frente e consegue na sua luta. Business hate me cause the industry ain't make me. Hustlers and boosters embrace me. The music I be making, I dumb down for my audience to double my dollars. They criticize me for it, yet they all yell holler. The skills sold, truth be told, I'd probably be lyrically Tyler Kwali. Truthfully, I wanna rhyme like common sense, but I did 5. I ain't rhyming like common sense. Got that much in common. You've been hustling since. Money, my shit, earned, and Tuesday is motion blue, 28 sales.